Olá pessoal, olá a todas e todos aí. Então vamos, deixa eu só uh, aí, pronto. Então vamos lá, vamos tratar aqui do nosso tema. Eu escolhi, né, Eu optei hoje aí para nós, uh, para que a gente possa discutir, para que a gente possa abordar algumas questões de penal. Então vão entrando aí, o pessoal vai entrando. O que eu pensei? Eu ia falar de Imputação objetiva. Mas o que é que eu pensei? Eu vou deixar para falar em outro evento sobre imputação objetiva, de modo que eu vou conversar com vocês sobre essa temática que caiu num concurso. A gente vai resolver uma dissertação que caiu no concurso do MP do Paraná em 2018. Todo mundo sabe que é uma prova difícil que é uma prova puxada então a gente vai falar dessa dessa questão eu trouxe essa questão para vocês que é uma questão do MP do Paraná tá então boa noite a todas boa noite a todos eu tô vendo que tem um pessoal aí já no chat Leonardo boa noite aí o pessoal nação Delta boa noite Bárbara uh... <coughs> Borelli grande Borelli aí a gente vai lançar meu curso completo em PDF tá nós vamos essa semana lançar um curso meu todo de direito penal parte geral parte especial a parte geral eu tô mandando aos poucos porque eu faço um por um com muito cuidado esse esse curso tá então agradeço aí o pessoal da Luana também que tá aqui me ajudando dei aula para eles ontem então Afonso vexon Luan Aiana, Emerson, Vitória, Leonardo, né, Evandro, Elaine, Pedro. Então, boa noite, galera. seguinte, a gente vai falar aqui de uma questão do MP do Paraná, que é um tema muito legal, quem gosta de penal aí, né? E quem tá estudando para penal, com certeza. <coughs> exato, exato. MP Paraná é uma prova difícil. Por isso que eu escolhi uma questão de segunda fase do MP Paraná. Por quê? Porque é uma questão que só vai cair naquele tipo de, de prova de penal em que o examinador quer testar se você sabe mesmo do que você está falando se você realmente estudou penal de verdade ou se você só tá lá enganando né então eu optei por essa questão vamos para nossa questão aqui então pessoal vamos lá eu estou também aqui acompanhando o chat para poder acompanhar é, é, é... Para poder conversar com vocês. Então vamos lá aqui para nossa questão. Eu tinha preparado até mais de uma questão, tá? Mas como uh, uh, essa questão já é muito grande, eu ainda cortei um pedaço dela. Eu optei pelo uh, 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 de trazer uma questão só, tá? Porque eu acho que senão a gente ia realmente ter dificuldade se a gente quisesse resolver duas questões dissertativas, não ia dar tempo. Então vamos lá. Bom, pessoal, vamos falar da nossa questão, vou colocar aqui para a gente. Questão essa não, essa eu não vou resolver hoje. É essa aqui, tá? É essa questão de direito penal que nós vamos resolver, galera. Bom, qual é a questão? É a seguinte: aqui, MP Paraná 2018, tá? Máximo 70 linhas, ou seja, ele eles sabe que para isso vai precisar de um, de um espaço razoável porque dá para escrever um tratado sobre isso você vai ter que ter um poder de síntese você linhas é pouco para falar disso. então o que, qual é o tema da sua dissertação? Olha a bomba disserte sobre os conceitos funcionalistas do delito abordando as seguintes correntes funcionalismo orientado aos fins da política criminal, Funcionalismo sistêmico e funcionalismo reducionista ou contencionista, tá? Essa é a nossa questão. No original dessa questão, pessoal, ele falava o seguinte: ele falava lá é, de uma de uma outra teoria funcionalista, que é a teoria funcionalista de Hassemer. Então, além das, te, das dessas três, tinha lá o funcionalismo que ele chama de controle social, que é o de Hassemer. Por que, que eu tirei? É o que tem menos coisa, até um. um, um, um né, acho que é o menos difícil desse, mas por que, que eu tirei? Porque eu não daria tempo de falar dos quatro funcionalismos, eu optei por falar desses três, que são os que caem mais e são os mais difíceis, os que têm mais informação. O Hassemer não tem. Aí, ah, o funcionalismo do Hassemer não é um funcionalismo que tem uma estrutura tão complexa quanto. Uh, uh, que tem um DNA tão forte, né? Quanto o funcionalismo de Hoxin, de Jacobs e de Zaffaroni, tá bom? Galera, então vamos aqui primeiro. Entender essas terminologias aqui, esse funcionalismo orientado, e aí deixa eu jogar a câmera para mim aqui, aos fins da política criminal. Veja, falou de funcionalismo e relacionou com política criminal. Isso é o que? Isso é Roxin, tá? Isso é Klaus Roxin. Falou de funcionalismo e relacionou com política criminal. É o funcionalismo do professor Roxin. Qual, quais outros nomes esse funcionalismo recebe? Funcionalismo teleológico, racional ou funcionalismo moderado, tá? Também funcionalismo sistêmico. Até o acento está errado aí, né? Porque está o agudo. Funcionalismo sistêmico é o funcionalismo do professor Jacobs, do professor Gunter Jacobs. É o funcionalismo sistêmico, sistêmico ou radical, tá? Esse é esse o funcionalismo do professor Jacobs. Bom. Pois bem, agora quando a gente fala aí de um terceiro funcionalismo, ele coloca lá funcionalismo reducionista ou contencionista. Também pode aparecer como funcionalismo redutor, tá? Então funcionalismo redutor. Então esses essas todas essas hipóteses aí de funcionalismo, tá? Podem aparecer. Tá legal? Bom, são esses nomes. Agora vamos falar de cada uma delas. Primeiro, antes da gente mergulhar nessas teorias funcionalistas, em cada uma delas, tá? Nós temos que falar o seguinte. Nós temos que partir de que ponto? Quando nós falamos de teorias funcionalistas, essa expressão funcionalismo, em verdade, esse termo é um termo que é inspirado de certa forma em teorias sociológicas Luhmann, por exemplo, inspirou, de certa forma, Jacobs. Então, essas teorias func... esse termo teoria funcionalista já existe na sociologia. E o que esses autores fizeram foi trazer o termo para o direito penal e criar modelos teóricos funcionalistas no âmbito penal. Tá? Desde quando essas teorias passaram a ser desenvolvidas? Mais ou menos aí, década de 60. 70. Todas elas é mais ou menos na mesma época, mas com premissas bem, bem diferentes, tá? Pois bem, essas teorias, então, nós estamos falando aqui de teorias que são pós-finalistas. Então, eu tenho o finalismo de Hans o que chega mais ou menos lá em 1930, e que tem no pós-segunda guerra o seu auge, e depois ele passa a ser... Uh, uh, né, superado, não vou falar superado, mas ele passa a ser substituído enquanto novidade, porque é superado da entender que as outras são necessariamente melhores. E sobre isso uh, há uma discussão, pelo menos aqui no Brasil. Mas ele passa a ser superado, entre aspas, pelas teorias funcionalistas. Então, para a gente situar a teoria do crime, é importante lembrar que nós temos a, primeiro a teoria causalista de uh, Liszt. E Belling, teoria causal naturalista, depois, teoria, eu não vou explicar essas teorias aqui porque não há tempo, mas depois nós temos a teoria neocantista, ou uh, um, um novo causal naturalismo, mas a teoria neocantista é o melhor nome, cujo maior autor aí é Edmund Metzger, que é o penalista do nazismo, inclusive. Por fim, isso mais ou menos aí. 1920 por aí. Depois nós temos o Finalismo, cujo maior autor é Hans Welser, tá bom? E aí nós temos é, a doutrina funcionalista. Zaffaroni, professor da Argentina, então latino. Roxin é discípulo de Metzger, tá? Roxin, discípulo de Medzger, e uh, Jacobs, discípulo de Velzel. Então, curioso, tá? Uh, observar essa relação, tá? Roxin, discípulo de Medzger, e Jacobs, discípulo de Velzel, tá? Pois bem, então, pessoal, pessoal acaba relacionando mais Jacobs com Medzger, mas não, na verdade, Jacobs é discípulo de Velzel, tá bom? e Roxin que é de Medgar, até porque os dois, uh, até porque Medzger é de Munique e Roxin também. Então vamos lá. Bom, vamos começar falando do funcionalismo teleológico-racional ou funcionalismo moderado do professor Klaus Roxin. Pessoal, quando nós falamos desse funcionalismo teleológico-racional ou moderado do professor Roxin, qual é a ideia? A ideia aqui é de que a dogmática passa tem que incorporar, tem que trazer em si um modelo que se ajuste à política criminal. Por que isso? Porque se eu coloco um modelo que não está preocupado com a política criminal, esse modelo pode gerar, ainda que tecnicamente ele seja um modelo coerente, ele pode gerar decisões, soluções que se distanciem do caso concreto. Então eu vou criar o meu modelo teórico, o meu modelo dogmático, que vai permitir que a realidade, que o caso concreto se ajuste melhor à teoria. O professor Figueiredo Dias chama isso de penetração axiológica na dogmática. Axiológica no sentido de valor, juízo de valor, essas referências, essas valorações Político-criminais vão entrar na dogmática. Então, essa é a premissa básica da teoria de Roxin. Essas políticas, uh, uh, esses modelos de política criminal, né? a política criminal adentrará na própria dogmática. Tá bom? Essa é a ideia básica. Para quê? Para orientar a aplicação da dogmática. Para que ela atenda a certas finalidades de política criminal. Daí que se extrai a expressão funcionalismo teleológico. Porque teleológico nada mais é do que finalidade. Ou seja, a ordem, a política criminal vai servir para orientar a dogmática. Vai permitir que a dogmática siga determinadas finalidades, por isso é que se fala de funcionalismo teleológico racional. Porque a ideia de Huxley é que a política criminal, ao entrar na dogmática, a racionaliza, a orienta, coloca ela numa finalidade racional, numa finalidade mais adequada, tá bom? Então daí a ideia de funcionalismo teleológico racional, que tem toda Conexão, como nós vimos, com essas orientações político-criminais que vão passar a seguir aí a teoria do crime. Então, basicamente, Roxin vai partir da premissa de que a função do direito penal é proteger bens jurídicos por meio da prevenção. Tá? E aí é um ponto importante já. Roxin ele rechaça a pena meramente retributiva. Tá? Então, esse é um ponto relevantíssimo que nós temos, segundo o qual Roxin rechaça qualquer pena puramente retributiva. Eu não posso ter, segundo ele, uma dogmática racional, um modelo racional no Estado Democrático, uma pena que apenas retribua o mal causado. Não importa se é uma retribuição kantiana, que é aquela de punir para obedecer um imperativo moral maior ou uma retribuição hegeliana, que é aquela de negar a ne... que é punir para negar a negação causada pelo crime, né? para reafirmar aí o direito. Não importa se é uma retribuição kantiana ou hegeliana, tá? Não pode ter função meramente retributiva no direito penal. Roxin vai dizer que o direito penal deve atender a finalidade preventiva. Percebam então, e a gente vai, isso vai ficar mais claro, que Roxin coloca a finalidade da pena, na dogmática penal, a gente sempre falava em teoria do crime e depois a gente falava de função da pena na parte de pena. Roxin coloca essa discussão na teoria do crime, coloca essa discussão na dogmática e aí mais um argumento para justificar o nome de teleológico. Ele está preocupado dentro da teoria do crime já com a finalidade da pena e a gente vai entender isso melhor daqui a pouco. Bom. Roxin então vai pautar a sua dogmática por elementos político criminais? Não é uma mera influência, na verdade a política criminal vai entrar uh, uh, no modelo roxiniano, tá? De maneira que quando nós falamos aqui desse modelo que rechaça a função meramente retributiva e que parte da premissa é que o direito penal tem que necessariamente atingir finalidades preventivas. Eu não vou entrar aqui, entrar aqui em detalhes quanto aos tipos de prevenção rouxiniano, tá? Porque ele tem uma construção também toda peculiar, senão a gente se perde. Mas é importante lembrar disso, que o Roxy, então, vai trazer essas funções da pena, justamente para dar uma orientação político-criminal para a própria dogmática. Beleza? Bom, galera, o que a gente tem de importante aqui? O Roxy, então, vai dizer que nós temos, basicamente, dois grandes duas grandes pilastras no seu modelo Roxin vai dizer isso Roxin diz expressamente num livro que se chama Política Criminal e Sistema de Direito Penal né que é o criminal político um esse livro Política Criminal e Sistema de Direito Penal se alguém perguntar qual é a obra chave de Roxin sobre o tema Pessoal, a obra em que o Roxin começa a esboçar o seu funcionalismo é uma obra chamada, e numa prova dissertativa, uma prova oral, é muito legal você citar essa obra, tá? Vai ser muito legal, o Cismeador vai gostar muito. Política Criminal e Sistema de Direito Penal. É um livro fininho, é nesse livro que ele estabelece as premissas do seu funcionalismo. Vou falar de novo o nome da obra: Política Criminal e Sistema de Direito Penal. Pois bem, então, Roxin nessa obra trata do seu sistema. E ele vai dizer: Tem duas pilastras no meu sistema. Primeiro, primeira grande pilastra é a teoria da imputação objetiva, que eu não vou falar aqui porque eu preciso de uma aula só para ela. Eu vou fazer um evento só de imputação objetiva, tá? Eu ia fazer hoje, mas achei melhor resolver essa questão. Até então falei com o Bolei, que que você acha? Eu falei, não resolver essa questão que é legal. Então vou resolver essa questão e no próximo evento a gente vai falar só de imputação objetiva, tá? E se der tempo, porque imputação objetiva tem muita coisa. Mas o primeiro pilar da teoria roxiniana é a imputação objetiva. O segundo pilar qual é? É o fato de que a terceira categoria do crime, que nós aprendemos até então como culpabilidade, passa a ser a responsabilidade. Então quando a gente fala do funcionalismo de Roxin, a gente aprende, decorou desde a faculdade que crime é fato típico, ilícito e culpável. Na teoria do Roxin não é assim. Não é essa a construção, porque o último elemento muda. Na teoria do Roxin, a última categoria é a responsabilidade. Então, o que é crime para o Roxin? É um fato típico, ilícito e responsável, ou fato típico, ilicitude e responsabilidade, para ficar mais bonitinho. Então, são esses os três elementos do conceito analítico de Roxin, do funcionalismo Roxiniano. Eu que chamo assim, tá? Mas na prova você coloca ou moderado ou teleológico ou racional, tá? Então, o funcionalismo de Roxin, ele coloca como terceiro elemento a responsabilidade. E aí, um ponto importante é quando a gente fala, né, dessa, desse terceiro elemento do Roxin, da responsabilidade, que é a segunda grande pilastra uh, uh, após o após a imputação objetiva, que é uma pilastra que interfere na tipicidade. Quando a gente fala da responsabilidade, que passa a ser o terceiro elemento da teoria do Roxin, o que que nós temos dentro dessa responsabilidade para fazer um desenho para vocês? Pessoal, dentro da responsabilidade nós temos a culpabilidade e e aí todos aqueles elementos da culpabilidade que vocês estão acostumados, imputabilidade, potencial consciência da ilicitude e exigibilidade de conduta diversa. Mas ao lado da culpabilidade, enquanto outro elemento dentro da responsabilidade, eu tenho o quê? Eu tenho a necessidade preventiva da pena. Então, dentro da responsabilidade, que é lá o terceiro elemento de Roxin, eu tenho a culpabilidade e a necessidade preventiva da pena. Então, percebam que interessante esse ponto. Ele é essencial aí para entender Roxin. Percebam que Roxin coloca a necessidade preventiva da pena dentro do conceito de crime. Se não existe necessidade preventiva da pena, se a pena estiver sendo aplicada para mera retribuição, não há crime, porque não há responsabilidade. A necessidade preventiva da pena passa a ser um requisito para que possa, para que exista crime porque ela está dentro da responsabilidade. Então, terceiro elemento é a responsabilidade que tem dois requisitos: culpabilidade e necessidade preventiva da pena. Então, se eu não tiver necessidade preventiva para aplicar a pena, se essa, se essa pena não tiver uma finalidade de prevenção, não há crime porque falta o terceiro elemento. Isso é muito importante dentro da teoria de Roxin, tá? Bom, pessoal, e alguns até comparam com o perdão judicial. A comparação ela é válida entre aspas, né? porque tem várias diferenças. Primeiro, que o perdão judicial é uma causa distintiva da punibilidade que não afasta o crime. E, segundo, que o perdão judicial tradicionalmente exige previsão legal. Tem uma discussão sobre isso, mas tradicionalmente exige previsão legal. Aqui nós estamos lidando com uma situação em que, se não há necessidade de pena, não há crime. É mais drástico. E além de não haver crime também nós temos justamente o fato de não, uh, uh, não precisar de pre pre previsão judicial porque é uma própria mudança na dogmática tá? outro ponto importante da teoria de Roxin Roxin quando ele fala da culpabilidade isso também me parece que é algo essencial para entender a teoria uh, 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 de Roxin né? quando a gente fala Roxin fala olha eu não se eu não eu não parto da premi eu não vou fundamentar a culpabilidade no livre arbítrio por quê porque eu parto da premissa de que esse livre arbítrio não é demonstrável empiricamente. Então eu vou substituir esse livre arbítrio por um critério normativo. Então o Roxin não fundamenta a sua culpabilidade no livre arbítrio. Porque ele diz eu não posso verificar, eu não posso comprovar. Logo. A culpabilidade é fundamentada num critério normativo que Roxin vai chamar, e aí tem vários nomes, tá? Tem três nomes para esse critério do Roxin, que a tradução do alemão, ela não tem uma tradução exata. Então, basicamente, eu já vi isso aparecer de eu já vi isso aparecer das seguintes formas em prova, tá? Basicamente, pode aparecer essa, essa premissa da culpabilidade que o Roxin usa para após abandonar o livre-arbítrio como dirigibilidade normativa. Ou seja, capacidade da gente de se dirigir conforme a norma, ou ainda acessibilidade normativa. Eu já vi aparecer em prova essa expressão, acessibilidade normativa. Então, se o seu examinador fala em dirigibilidade normativa ou acessibilidade normativa, ou ainda, pela tradução que o Luiz Greco usa, aptidão para ser destinatário da norma. Essas três expressões são sinônimas para nós aqui. Dirigibilidade normativa, acessibilidade normativa ou aptidão para ser destinatário da norma. Por que, que tem mais de uma expressão? Porque a, a, não dá para traduzir literalmente a expressão do alemão. Então, a, então se traduz com aquilo que se acha que faz mais sentido semanticamente. Então a culpabilidade é fundamentada nessa aptidão para ser destinatário da norma, ou na dirigibilidade normativa ou na acessibilidade normativa, e não no livre-arbítrio, porque o Huxin entende que eu não posso comprovar empiricamente o livre-arbítrio e, portanto, eu não posso uh, fazer a minha a, a minha culpabilidade de depender dele beleza pessoal tudo bem isso essas foram aqui algumas premissas relacionadas à teoria de Hoxin tudo bem pessoal perfeito essa ideia aqui relacionada <coughs> De Roxin. Claro que a gente eu não aprofundei aqui demais, porque eu tenho mais ou menos 50 minutos para falar dos três funcionalismos, então <laughs> eu não podia aí, eu não posso me empolgar, né? Que aliás, o meu tema de TCC foi sobre o funcionalismo de Hoxin, né? na faculdade, então eu gosto bastante uh, de Roxine, embora hoje eu tenha mudado muitas posições, mas eu gosto. Agora vamos falar do Jacobs. Vamos falar um pouquinho do Jacobs, porque depois a gente vai falar do Zafaroni, que também é interessantíssimo. né? Bom, a proposta teórica do Jacobs, que a gente chama de funcionalismo sistêmico ou radical, que tem lá a sua ligação com a obra do sociólogo Niklas Luhmann, é, embora isso seja questionável, mas, mas tem, para fim de prova, digam que tem alguma relação, é uma teoria, na verdade, que parte dessa, de, ou, ou busca partir, ou se influencia por algumas premissas de Niklas Luhmann, que é foi um sociólogo né, que, traves, defend, que, que desenvolveu uma teoria sociológica chamada Teoria dos Sistemas. Então, Nicholas Luman desenvolveu uma teoria denominada Teoria dos Sistemas. De modo que Luman vai dizer o seguinte: que o sistema jurídico ele é um subsistema dentro do sistema global. E que, para que o sistema funcione, essas normas elas têm que se manter vigentes e estáveis para que esses sistemas funcionem. E Luhmann divide, quando ele fala da sua teoria, ele divide dois aspectos, o sistema de um lado e o ambiente de outro. Então eu tenho o sistema jurídico, mas que é influenciado por quais ambientes? Pela ciência, pela política, pela educação, pela economia. E esse sistema jurídico ele trabalha com um código muito específico, que é o código lícito e lícito. Então, é uma teoria que abstrativiza bastante a sociedade. De modo que essa ideia de sociedade, enquanto um ambiente no qual nós temos vários sistemas, dentre os quais o sistema jurídico teria inspirado a Teoria de Gante e Jacobs, essa ideia, essa chamada teoria dos sistemas, em que o sistema jurídico seria um desses sistemas na sociedade. De modo que essa, esse sistema jurídico, que é calcado nesse binômio lícito-ilícito, ele é influenciado por outras matérias, mas ele tem o seu próprio código, que é justamente esse código lícito-ilícito. E aí Jacobs vai dizer o seguinte. A partir disso, dessa ideia de que eu preciso ter uma norma, normas seguras, estáveis, para que os sistemas funcionem. E aí, Jacobus vai dizer: olha, diante disso, a pena é aplicada com qual intuito, com qual escopo? De exercitar a confiança normativa. Ou seja, eu vou aplicar a pena não necessariamente para intimidar ou para saber sujeito ou para evitar que ele pratique crime não. A ideia, eu posso até ter isso, ele vai dizer. Mas a função principal da pena é validar a confiança na norma. Essa é a função principal da pena para Jacobs. Percebam que também tem uma visão funcionalista na medida em que ele está preocupado com a função da pena dentro da dogmática. E aí Jacobs vai dizer então que o objetivo da pena é validar essa confiança normativa. De modo que a ideia, então, é que se exercite o que Jacobs chama de fidelidade jurídica, ou seja, exercitar, fazer com que as pessoas continuem fiéis ao direito. Que as pessoas continuem fiéis à norma. Tudo bem, pessoal? Perfeito? Então, muito, muito cuidado com isso. Bom, ele vai dizer isso? Bom, ele... e aí uma pergunta, Jacobs. Abandona o bem jurídico, ele não abandona o bem jurídico, mas ele coloca o bem jurídico em segundo plano. Tá? Ele coloca o bem jurídico em segundo plano. Ele não abandona o bem jurídico, mas ele deixa, mas ele deixa em segundo plano. Ele diz que para obter a função do direito penal, eu não preciso do conceito do bem jurídico. Ele vai dizer que a função do direito penal é garantir que se cumpram as expectativas normativas. Eu tenho uma expectativa de que a norma vai ser cumprida. Quando alguém pratica um crime, essa expectativa é frustrada. é uma decepção. Então eu preciso de direito penal para que essa expectativa se reafirme. Tudo bem? Então, basicamente, é essa ideia uh, que Jacobs vai desenvolver. Bom, e aí Jacobs, então, como eu falei, ele não abandona a teoria do bem jurídico. Ele vai, portanto, diante disso, traduzir, desenvolver a sua teoria toda a partir dessa ideia. Uma teoria tripartida, é e aqui não há mudança nos elementos, acrescenta também imputação objetiva, que é diferente da do Roxin, a gente pode fala, fala disso numa outra aula, mas é importante lembrar que, eu contrar que a imputação objetiva de Jacobs tem uma ideia central, que eu não vou explicar agora, só vou mencionar que é a ideia do papel social, porque é justamente essa ideia de expectativa normativa. Eu só posso esperar que o agente cumpra o papel social dele. Não que ele cumpra algo que não tem a ver com o seu papel social. Então, essa ideia de papel social está relacionada à imputação objetiva de Jacobs. Outra noção que está relacionada à imputação objetiva de Jacobs, o tal do princípio da confiança. Então, são categorias dogmáticas atreladas à imputação objetiva de Jacobs. Tá? Pois bem, Huxin, quando ele fala da conduta, só fazendo um paralelo, ele fala que a conduta é a manifestação da personalidade. É um conceito até estranho. criticável, criticava. Eu tenho até artigos sobre isso num livro. Isso, Roxin, lá no funcionalismo dele. Já o Jacobs vai dizer que conduta é a causação. Se você colocar o conceito de conduta na tua prova também vai ser bem interessante. Então, Roxin vai dizer que conduta é manifestação da personalidade. Já Jacobs vai dizer que conduta é a causação individualmente evitável do resultado. Então esse é o conceito de conduta de Jacobs, que ele detalha bastante no livro, eu não vou tratar aqui, mas é a causação individualmente evitável do resultado, tá? Então a parte de conduta, desse conceito enquanto conduta como causação individualmente evitável do resultado, ele vai lá e desenvolve toda a sua teoria, coloca a sua imputação objetiva, como eu falei, mas com contornos diversos de Roxin, e ao final ele trata da ilicitude e da culpabilidade. Então o conceito de Jacobs tem fato típico, ilicitude e culpabilidade, mas claro, com uma roupagem diferente do que nós estamos acostumados no finalismo. Tá? E Jacobs também critica o livre-arbítrio? Sim, pessoal, ele também critica o livre-arbítrio, ele adota um conceito também funcional, né, para justificar, para fundamentar a culpabilidade. Relacionado à motivação do autor. Então ele adota um conceito funcional relacionado à motivação do autor. Então ele também critica o livre-arbítrio. E basicamente essa é a ideia, né? falando assim de maneira mais sucinta, porque o modelo de Jacobs cai menos que o de Roxin, e quando cai, ora acho que foi, foi até o MP do Paraná, na mesma prova acho que eles perguntaram o direito penal do inimigo né? então Jacobs fica um pouco dividido, às vezes eles perguntam a sua teoria como um todo como foi nessa questão, às vezes eles focam na imputação objetiva e às vezes perguntam o direito penal do inimigo que é o que não tem a ver com a sua teoria do crime, na verdade tem até veio até em outra fase de Jacobs, agora a gente vai falar do funcionalismo redutor de Zaffalo, Zaffaroni. tudo bem, pessoal? Tá? Funcionalismo redutor de Zafaroni. Eu acho isso o mais interessante porque ele é feito pensado na nossa realidade, né? Ele é feito pensado numa realidade. Uh, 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 aí de países periféricos como o nosso país. Tudo bem, pessoal? Perfeito? Então vamos lá. Bom, quando a gente fala aqui né, dessa uh, uh, Deste vida, para o OAB, não. Esse nível de profundidade não cai na OAB, tá? Você pode acompanhar a aula, mas sem a pretensão de decorar aí para OAB. Isso é para concurso. Notadamente concurso de MP e magistratura, que é o que pega mais pesado em penal. Aqui, por exemplo, a gente está resolvendo uma questão do MP do Paraná, uma questão dissertativa de 2018. Então, foco aqui, concurso público e carreiras jurídicas. Então, uma pegada mais avançada para aquele cara que já tá estudando penal há um tempo e que precisa aprofundar em teoria do crime esses pontos que são os mais difíceis. E direito penal, tá bom, pessoal? Então, Mari Rebut, cuidado, não usa essa informação, essa, essa expressão autoridade do Estado, tá? Porque ela não diz muita coisa e Jacobs não usa essa expressão. Quando a gente trabalha com dogmática, a gente tem que ser muito preciso com a expressão. Se a gente quer mudar a palavra do autor para outra, a, a gente corre um risco muito grande de perder aí, eventualmente, uh, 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 rigor dogmático, rigor teórico. Então, assim. Evite fazer isso, entendeu? Use exatamente as expressões que eu menciono, porque são as expressões de Jacobs, tá bom? Numa prova, se você troca a expressão, o examinador pode falar, essa ah, expressão não é de Jacobs, e dá errado. Então, não tenta achar uma expressão sinônima, porque pode descaracterizar a teoria. E é o que normalmente as pessoas tentam fazer, né? Alguém às vezes até que vai dar aula e acaba explicando uma coisa que não tem a ver. Então a gente tem que se ater às expressões do autor, tá bom? Para não deturpar a teoria. Então Coloca as expressões que são passadas, porque são as de Jacobs. Agora, funcionalismo redutor de Zaffaroni. Vamos falar do Zafa então, Eugênio Raul Zaffaroni. Bom, Zafa, pessoal. Quando a gente fala do Zaffaroni, o que é importante a gente perceber? Né? Zaffaroni, aqui já vem com uma visão crítica do direito penal. Tá? Uma visão bastante crítica do direito penal. Ao contrário de Roxin e de Jacobs, que não tem uma visão crítica do sistema parte de uma visão mais de consenso, e uh, Zaffaroni parte de uma visão aí de uh, conflito, tá? Então ele parte de uma visão de conflito. De maneira que, quando nós falamos aqui de Zaffaroni, é importante lembrar, ah, professor, onde que está esse funcionalismo redutor? É naquele livro dele com o Pierangeli? Não. Aquele livro do Zaffaroni com Pierangeli, e aqui... Zafarone, além de ser importante para MP pra MP e delegado, para quem vai prestar defensoria, galera, desculpa, vocês têm que engolir Zafarone, tá? Porque a visão dele é muito interessante. A visão, para quem precisa de uma visão mais crítica, é essencial, tá? E também, claro, para outros concursos da magistratura. É que eu acho que vão pegar mais pesado um delegado de MP em penal, mas tem TJ que pode cobrar isso e, salvo engano, já cobrou. Como a Andréa falou, olha. Pode servir para TJ do Distrito Federal. Pode cair também. Na verdade, qualquer concurso de carreiras jurídicas, que são os mais difíceis na área jurídica, por óbvio, mas esse é um tema que, em penal, eles costumam pegar mais pesado nas provas que penal é mais difícil, né? Então vamos lá. Tanto que eu peguei aqui a MP Paraná. Então, os é onde vocês encontram isso? Não é na obra dele com o Pierangeli, tá? Aquela obra do Zafarone com o Pierangeli, da RT, é uma obra que traduz o raciocínio dele da década de 70 quando ele era finalista ainda. Então hoje nós estamos falando da farone funcionalista, exato. E o Zafa é isso mesmo, como bem mencionou. Aí foi para primeira corte argentina, professor de Buenos Aires e juiz aí. O já, já foi o juiz da corte Interamericana, e etc. Então, o Zafa, pessoal, ele trata disso no, no tratado dele atual, que vem de hoje, em espanhol, e que tem em tradução português, que é com Nilo Batista. Então, essa é a fonte do que eu estou tratando, tá? Sem prejuízo aí uh, uh, dessas de outros livros dele. Mas ele trata disso no tratado dele, que tem três tomos em português, que ele escreve com Nilo Batista. E que, em espanhol, é um volume único, um livro grandão. Eu tenho todos aqui... São essas referências. Bom, o que que o Zaffaroni vai dizer? Ele vai dizer, ó, oh, galera, o seguinte: Primeiro, qual que é a função do sistema penal? A função do sistema penal é conter e reduzir o poder punitivo. É isso que o Zaffaroni vai dizer. Direito penal serve para conter e reduzir o poder punitivo e ele vai dizer que não existe um estado de direito puro eu tenho em todo o estado dentro dele eu tenho um estado de polícia e um estado de direito a gente tem que tentar na medida do possível chegar mais perto do estado de direito e se afastar do estado de polícia mas não existe um estado que é puramente de polícia ou um estado que é puramente de direito o que a gente tem que fazer é se aproximar cada vez mais adquirir cada vez mais elementos de um Estado de Direito, porque não existe um Estado de Direito puro, ele vai dizer, nem um Estado de Polícia puro. Então, o que que Zaffaroni vai dizer? Ele vai dizer o seguinte, que quando a gente fala lá do poder punitivo, né, a gente divide a criminalização, ele vai dividir, ele fala de criminalização primária, que é o ato de sancionar uma lei penal, e a criminalização secundária, que é a ação sobre pessoas, então é a prisão do indivíduo, é o processo do indivíduo, o sujeito é investigado, processado. Isso é criminalização secundária. Agora, quando eu aprovo uma, uma lei, cria um tipo penal, isso é criminalização primária. O que, que ele diz? Ele diz que uma grande parcela dos crimes não chega ao conhecimento da população. A gente tem uma quantidade, não, não é ligado ao garantismo, Afonso, é bem diferente. O garantismo parte de uma premissa consensual, tá? Zaffaroni parte de uma premissa crítica, não tem ligação com o garantismo, tá bom? O garantismo é uma releitura de alguns predicados iluministas. Zaffaroni não tem relação com isso. Pelo contrário, ele é crítico a isso, tá? Então, pessoal, nós temos aí uma ideia de que, pelos Zaffaroni, uma grande parcela dos crimes não chega a ser conhecido. E essa Grande parcela de crimes que não chega sequer a ser conhecido, nós chamamos de cifra oculta. Cifra oculta, então, é a quantidade de crimes que sequer é conhecido. E aí ele diz: bom, se a maioria dos crimes não é conhecido, e só alguns, ele fala: bom, quais crimes são mais apurados e mais punidos? Os crimes que Zafarone usa essa expressão, tá, os crimes toscos, que são os crimes praticados por pessoas de classe baixa ou os crimes de colarinho branco, os crimes sofisticados. Ele fala, ó, os crimes são mais punidos são os crimes toscos, por vários motivos. Ele usa essa expressão no livro, crimes toscos de pessoas de classe mais baixas. Então percebam que uh, uh, <coughs> O Zafarone aqui, ele diz, então, a criminalização secundária, que é a investigação e processo, ela é seletiva. Ela não se dá de maneira isonômica, ela é seletiva. Existe uma seleção. Porque alguns sujeitos são mais punidos e mais perseguidos do que outros. Porque já que nem todo crime é apurado, alguns crimes ficam de fora. Quais ficam mais de fora? Ele vai falar. Os crimes praticados por classes mais abastadas. Então ele vai dizer que essa criminalização vai selecionar fatos grosseiros, toscos, porque é mais fácil detectar um furto, um roubo, do que um crime contra o sistema financeiro, porque o furto, roubo está acontecendo lá no dia a dia, na rua, está mais acessível, né? E pessoas que causem, e, e pessoas eventualmente que não consigam contornar ou não consigam controlar os meios uma pessoa que não tem influência nenhuma é mais fácil você prender, você processar. Agora você prender, processar alguém que tem poder político, que tem poder nos meios de comunicação, que tem poder na mídia é mais difícil. Eu não estou nem falando nem de corrupção, estou falando de influência. Não estou nem falando necessariamente de corrupção. Bom, e aí Zafarani vai dizer, vai, fala então que existe necessariamente o direito penal o quê? Uma seletividade, uma seletividade que faz com que o direito penal atinja preferencialmente pessoas mais vulneráveis. Existe isso. O direito penal necessariamente atinge pessoas mais vulneráveis. Isso é operacional. Isso faz parte. É assim que o direito penal opera, vai dizer Zaffaroni. Não todos dizendo que tem que concordar. Eu estou expondo a posição dele. Tudo bem? Bom, beleza. E aí, o Zaffaroni parte da premissa, e esse é um ponto muito importante que eu já vi isso cair 500 mil vezes em prova-teste, etc. Tá? O Zaffaroni, ele. Uh, parte da premissa de que é, em verdade, uma rede de sistemas penais paralelos. E cuidado, alguém fala ah, direito penal paralelo, não, é sistema, sistemas penais paralelos, tá? Não é direito penal, é sistemas penais, tá? faz diferença isso. Ele vai dizer que eu tenho o sistema penal formal do Estado, o oficial, que é o que recebe a atenção, que é o que a gente vê na, na, nos discursos jurídicos. É a lei, é a prisão, é aquilo que aparece formalmente e oficialmente. Mas ele diz o seguinte: que todas as agências penais, polícia, ministério público, magistratura, todas, necessariamente vão exercer algum poder que não é legal. Algum poder fora do poder oficial. Eu tenho um sistema, nos sistemas penais paralelos, eu tenho um sistema penal oficial. Mas eu tenho abaixo o sistema, o sistema penal subterrâneo. E aí o que é esse sistema penal subterrâneo é a punição que ocorre à margem da legalidade. São as posturas que as agências do Estado praticam à margem da legalidade, fora da legalidade. Isso não aparece. Isso não vai aparecer na estatística. Quantos sujeitos foram levados para uh, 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 o terreno baldio foram mortos? Quantos foram torturados? Isso não vai aparecer. Então, mas isso também tem que fazer parte do sistema penal, porque isso acontece. Eu não posso ignorar. Zafaroni fala: isso também é uma forma de isso também é uma forma de violência. Eu não posso ignorar essa forma de violência. E aí Zafaroni fala: esse é o sistema penal subterrâneo e que também faz parte e que é um dos sistemas penais que atua lá ao lado do, ou abaixo, não importa, mas que atua junto com o sistema penal oficial. Então, e aí chega um ponto importante que até caiu numa prova já várias vezes, né? Uh, uh, só cuidado com essas cifras que inventam esses nomes, porque aí já é esse tipo de invenção patosca que, que inventam para cair em prova, tá? Zafaroni fala em cifra oculta. Agora tem uma toda uma sopa de cifras das mais diversas cores. Isso não é sério. Cai, mas o Zafaroni não, não fala disso. Ele fala de cifra oculta. Agora esse monte de cifra com mil cores, aí já é já, é, já é invenção de gente que não é séria. Mas isso deixa pra lá que aí isso já joga para criminologia. Mas a Zaffaroni fala só em cifrocuta, tá? Ele não fala uh, uh, cifra azul anil, cifra cor-de-rosa, cifra amarela, cifra não sei o quê, cifra verde. Aí já é já é invenção tosca que não, não tem seriedade acadêmica. Mas infelizmente vocês têm que decorar. Mas só saibam que uh, a não faz essa não, não faz essa sopa de letrinha aí com as cifras, tá? Ele só fala de cifrocuta, tá? Pois bem. E aí o Zaffaroni, quando ele fala desse tema penal subterrâneo, o que é importante a gente lembrar? Que o Zaffaroni fala, bom, então qual a função da pena? Ele vai falar: olha, toda, toda teoria que busca legitimar a pena, retributiva, preventiva, ela é falsa, ou porque ela não é realizável, ou porque ela tenta generalizar algo que eu não posso generalizar. Então ele diz: na verdade, pessoal, ele vai dizer o quê? Que eu, quando eu vou dizer, falar da função da pena, eu preciso incorporar referências onticas, ou seja, eu preciso analisar a pena pelo que ela é. Na sua essência. Quando eu falo de referência ôntica, o que significa a palavra ôntico? É analisar algo na sua essência. E na sua essência, o que é a pena? E aí Zafarone vai dizer: esse é o conceito de pena para Zafarone. Ele vai dizer que pena é uma coerção. É uma coerção que impõe uma privação de direitos ou uma dor. É isso, pena. Pena é uma coerção que impõe. Uma privação de direitos ou uma dor. Pena nada mais é, segundo Zaffaroni, que exercício de poder. É isso que Zaffaroni vai falar. Está lá no livro dele, Direito Penal, volume 1, página 99. Ele vai falar: pena não é um exercício de poder. É uma coerção que impõe dor ou privação de direitos. Não repara, não restitui, não prevê, não faz nada. É só uma, uma dor ou uma privação de direitos que está por meio de coerção. É um exercício de poder. Ou seja, pena não tem nenhuma função positiva não não tem e aí como ela não tem nenhuma função o que que Zaffaroni diz Zaffaroni diz que ele adota a chamada teoria e aí pessoal vocês sabem qual é teoria agnóstica ou negativa da pena negativa porque ela não tem nenhuma função positiva e da onde vem a expressão agnóstica né uhum. A, a, gnóstico, gnóstico, não agnóstico gnóstico vem do grego gnostos, que significa conhecimento, então gnóstico vem do grego, gnostos, que significa conhecimento de modo que não tô aqui falando em gnoseologia de modo que o prefixo a traz a ideia de antes da palavra, geralmente traz a ideia de negação anormal por exemplo então, quando ele fala de teoria agnóstica, se é o que significa conhecimento, teoria agnóstica é aquela em que eu não conheço nenhuma função. Percebam? Gnóstico significa. Uh, não, a teoria do etiquetamento ele é anterior a Zafarone, tá, Iana? Mas Zaffaroni bebe, e vocês já estão fazendo esses links, esses links de vocês são interessantes. Por quê? Porque já demonstram que a teoria do, do Zafarone, ela bebe diretamente do que, galera? Ela bebe da criminologia crítica, tá? Se Roxin bebe da política criminal, Zaffaroni bebe da criminologia crítica. Todo o trabalho dele tá embebido, emaranhado do que? De criminologia crítica. Então quando ele fala de seletividade, é claro que isso tem muito a ver com etiquetamento, com labeling approach. Tá? Por quê? Porque a teoria dele é toda baseada em premissas da criminologia crítica, tá bom? Isso é algo que fica bem evidente, por isso que alguns aqui já estão citando Foucault, alguns aqui já estão citando teoria do etiquetamento, Leveling Approach, porque é isso mesmo, Zaffaroni bebe da criminologia crítica, não de qualquer criminologia. Pois bem, então pela teoria gnóstica negativa ele diz, a pena não tem função positiva, ela só é uma coerção que impõe uma dor ou uma privação, é um exercício de poder. Tá? Qual que é a consequência disso, pessoal? Percebam que o é que amplia né, e desmistifica essas, esse discurso legitimador do direito penal, que ele diz que, na, na verdade, não tem nenhuma função, porque não me ajuda em nada. tá? Então ele vai dizer, na verdade, que. Por que eu estou fazendo isso? O vai falar. Eu faço isso, galera, porque o meu sistema tem que se pautar no que acontece na realidade. Na função manifesta e não na função do discurso, não naquilo que é falado da boca para fora. Eu tenho que me pautar no que acontece. E me pautar no que acontece para tentar melhorar a partir do que acontece na realidade. E não do que metafisicamente eu acho que deveria acontecer. Porque eu estou camuflando a realidade. Essa é a ideia do Zafaroni. Ele fala isso expressamente no seu livro, tá? E aí, no, e aí quando ele fala dessa ideia né, de reduzir o poder punitivo, limitar, etc., e já joga lá a teoria, qual que é um ponto interessante? E aqui o que eu quero conversar com vocês, de uma categoria do Zaffaroni. A teoria uh, da tipicidade conglobante, ela já é trazida lá no manual dele de 1970. Aqui vocês estudam é a teoria antiga dele, do manual de 1970. Esse é o tipicidade conglobante como o corretivo da tipicidade que influencia na ilicitude. Essa é a teoria antiga. Hoje a tipicidade conglobante dele do tratado, que eu não vou entrar em detalhes aqui, ela é uma teoria que ela vem ocupar o lugar que lá no Roxino e Jacobs é ocupado pela imputação objetiva, o Zaffaroni tenta fazer isso com a tipistate conglobante. Então ele muda a roupagem da teoria, que eu não vou explicar aqui, porque não cabe, porque eu acho que o Zafaroni não desenvolveu muito bem. Eu acho que deixa um pouco a desejar o desenvolvimento da tipistate conglobante no tratado. Tá? Ele deu uma repaginada para encaixar no modelo dele, mas eu acho que não ficou muito legal. Acho que, enfim, não encaixou muito bem não. Mas, enfim. Agora, o que eu quero conversar com vocês? E essa já é uma teoria que o Zafaroni já traz no tratado que é uma construção que não se confunde com a tipicidade conglobante, até porque a tipicidade conglobante afeta a tipicidade e a ilicitude, mas que é importante, porque já caiu, que é chamada culpabilidade por vulnerabilidade. Que tem uma tem uma relação que tem como antecedente lá a tal da co-culpabilidade. Tá? A co-culpabilidade já era tratada também no manual dele. A partir dessa co-culpabilidade, ele desenvolveu algo diferente. Mais ousado, uma teoria mais ousada, que é a culpabilidade por vulnerabilidade. Então eu vou, eu vou falar só da culpabilidade por vulnerabilidade, que é a teoria que veio depois e que tem como antecedente a co-culpabilidade. O próprio Zaffaroni fala isso. A cocupabilidade, vocês estão mais acostumados a ouvir, é um antecedente da culpabilidade por vulnerabilidade e elas são bem diferentes. Bem não, mas elas são diferentes. Essa ideia da culpabilidade por vulnerabilidade, basicamente, qual que é o raciocínio que o Zaffarone faz? E isso vai interferir, como o próprio nome diz, na própria culpabilidade mesmo. tá Ele vai dizer: olha, a culpabilidade ela precisa incorporar o que? Dentro dela, essa seletividade do sistema penal. De maneira que na hora que eu for analisar a culpabilidade, e levando em conta essa seletividade, o poder punitivo, pessoal, ele tem que levar em conta o quão vulnerável é o sujeito. Ora, quem é mais vulnerável à prática de crime? Quem é mais propenso à prática de crime? A prática de um crime de tráfico ou de um crime de roubo? O sujeito que uh, uh, nasceu no bairro nobre que mora num colo que estudou num colégio brasileiro franco suíço que tem uma família estável que se relaciona bem com a família que tem apoio familiar ou o sujeito que tem uma família toda desestruturada que o pai bebe bate na mãe que fica vendo gente se matar na porta de casa o tempo todo que passou necessidades a vida toda quem tá sendo mais quem é mais vulnerável para a prática do crime eu não estou dizendo que esse segundo sujeito necessariamente vai praticar o crime ou que ele não tem outra saída. Zaforo não diz isso, seria determinismo, ele não cai nisso. O que ele diz é que é evidente, pessoal, que o segundo sujeito é muito mais vulnerável que o primeiro. Ele não está dizendo que o sujeito não tem escolha. Até tem, mas ele tem que fazer um esforço muito maior para sair do crime. Porque, aquele, porque a ida para o mundo do crime está na cara dele o tempo todo. Então o que ele diz é, eu tenho que tomar cuidado porque o direito penal não pode punir. Da mesma forma, essas duas pessoas. Porque o segundo sujeito, ele muitas vezes é vulnerável por uma vulnerabilidade criada pelo próprio sistema, por um Estado ausente, por uma segurança pública ausente, por um saneamento básico ausente, por uma educação de base ausente. Então o Estado, de certa forma, colabora para criar situações de vulnerabilidade e depois ele não pode punir da mesma forma esse indivíduo como ele pune o outro, que tem lá situações mais fáceis, que tem uma vida mais fácil. Percebam? Ele não está dizendo que o segundo não pode ser punido ou que o segundo não tem escolha. Não é isso que ele está dizendo, é que o segundo é muito mais vulnerável que o primeiro e que isso deve ser levado em conta na vulnerabilidade. E aqui um ponto importante, tá? Já para desfazer o um mal-entendido da teoria do Zaffaroni. Pessoal, ah, então o Zaffaroni está dizendo que o pobre, né? O, e o é nome da teoria aí é culpabilidade por vulnerabilidade, tá? Esse é o nome completo. Ele não está dizendo aqui que, uh, uh, então, o pobre é vulnerável. Não, pessoal, essa vulnerabilidade não é só uma vulnerabilidade econômica, tá? Associar a vulnerabilidade ao pobre, a gente pode falar que, o, que esse sujeito pode ser vulnerável, mas fazer uma associação automática de vulnerabilidade e pobreza é uma interpretação errada da teoria dos Afaroni. A ideia do Afarão de vulnerabilidade vai muito além da pobreza. Ele está falando de relação de produção, de profissão, de escolaridade, de rendimento, de local de residência, hierarquia social, conjuntura familiar, etnia, religião, orientação sexual. Então, essa vulnerabilidade não se limita à pobreza. De modo que esse alto estado de vulnerabilidade. Ele não vai automaticamente influenciar em todos os crimes. E não vai influenciar em alguns crimes especialmente graves. Eu vou ter que. A vulnerabilidade só vai fazer sentido se eu verificar que essa vulnerabilidade tem uma relação ou foi um fator que influenciou na prática delitiva. Então percebam que não é assim, ah, é pobre não pode punir, não é isso, isso é uma interpretação grosseira e eu não vou falar grosseira, errada e de má fé da teoria do Zaffaroni. É uma teoria, e como qualquer teoria você pode concordar ou não, mas a gente tem que entender ela direito primeiro, com seriedade. O Zaffaroni vai dizer: "Olha, a teoria aqui vai, e exige que existe uma relação entre a vulnerabilidade e a prática delitiva. Então não é em todos os crimes que o sujeito vulnerável vai ser beneficiado, eu posso até dizer que ele não é culpável, posso, mas desde que se verifique que ele é muito vulnerável e que essa vulnerabilidade foi um fator que influenciou na prática delitiva. Então eu tenho que ter um link, um liame entre a vulnerabilidade e a prática delitiva. Ainda que o sujeito seja muito vulnerável, se essa vulnerabilidade não tiver interferido naquele crime, ele vai ser culpado da mesma forma. Vulnerabilidade essa, como eu disse, não está relacionada somente à pobreza, mas é muito mais ampla do que isso. Tudo bem, pessoal. Acredito que a gente conseguiu tratar de maneira séria das teorias funcionalistas aí de Roxin, Jacobs e Zaffaroni. Eu espero ter ajudado vocês a compreender a teoria. Como o Borelli acabou de postar aí, a aula vai ficar disponível no YouTube, tá, pessoal? Então, para quem está estudando para concurso, né, principalmente o que? MP, Mages, Defensoria e, e, e Delta, tá? mandem essa aula vai ser um prazer aí que mais pessoas assistam tá então fiquem atentos aí mandem para as amigas para os amigos porque é um tema que o pessoal geralmente tem dificuldade tá é um tema que o pessoal normalmente dá uma patinada porque vocês não têm tempo de ficar lendo nas fontes e eu tenho esse compromisso então eu vou ler as fontes claro que é uma aula que ela é pesada então como é uma aula pesada às vezes, professor, eu entendi, mas eu preciso ver mais vezes, é normal, isso acontece, porque é uma aula, né, enfim, né, e o Borelli é Drácula, Drácula, né, galera, porque porque eu fico acordado de madrugada, né, às vezes o Borelli acorda, e aí tem mensagem minhas às três e meia, nossa, olha isso, né, eu fico conversando sozinho às três e meia da manhã, porque eu sei que ele tá, que ele tá, é, é, dormindo, né? Eu que tô acordado porque eu sou um vampiro. <laughs> então, mas tá. E qualquer dúvida, pessoal, mandem mensagem lá no meu Instagram, tá? Prof@profaripardal podem mandar direct, fiquem à vontade e contem comigo, tá bom? Quero agradecer ao Gran pela oportunidade, ao Borelli por eu poder falar desse tema que eu tão gosto, que, é, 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 enfim, que é a teoria do crime que é um tema que eu gosto bastante, é meu tema favorito em penal, tá bom, pessoal? Então, boa noite a todas, a todos que precisar. À disposição, tá legal? Grande abraço, pessoal. Boa noite. Bom descanso aí para todas e todos. Tchau, tchau, pessoal.